O Ho'oponopono é uma prática havaiana de reconciliação e perdão que pode ajudar a liberar bloqueios emocionais e energéticos relacionados às suas intenções. Para vender um imóvel, usar o Ho'oponopono pode ser uma maneira de alinhar suas energias e criar um ambiente de vibração positiva para atrair compradores ou facilitar o processo. Aqui está uma versão do Ho'oponopono que você pode usar para esse propósito para vender um imóvel. Sou grato pelo imóvel que está na minha vida. Peço perdão por qualquer energia negativa ou bloqueio que possa estar ligado a ele. Eu te amo, peço perdão e sou grato pelo que esse imóvel trouxe e continuará trazendo para minha vida. Que tudo aconteça de forma harmoniosa, fácil e com boas oportunidades chegando para o comprador ideal. Você pode repetir essa afirmação diariamente, com intenção sincera, enquanto visualiza sua venda ocorrendo de forma tranquila. Também poderá usar: venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Você pode repetir essa frase 108 vezes, como parte de sua prática espiritual, visualizando a venda acontecendo de forma positiva, fácil e cheia de bênçãos. Essa repetição ajuda a liberar energias negativas e atrair resultados favoráveis. Vá para um local tranquilo e vamos começar. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada.
Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Venda de imóvel abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Se inscreva em nosso canal abençoado.